This bitter earth. Meus caros cidadãos do mundo, o que eu tenho para dizer a vocês não é algo que eu estava preparada para dizer. Como muitos a essa altura já sabem, estamos sofrendo incidentes inexplicáveis e aparentemente sem nenhuma relação entre si. Desde quedas de energia até a destruição de infraestruturas e casas. Agora nós acreditamos que estes incidentes não são fatos isolados, mas que estão conectados. O que está castigando a nossa Terra? Contato à frente! Não é da nossa Terra. Me escuta. Vamos embora agora! Esse carro é meu! Ei! Estou nos protegendo. Protegendo do quê? Seu esquadrão foi abatido em um confronto. Foi o seu único confronto. Não. これはパターンです。つまりメッセージ。一体何するつもりなの？コンパクトする。 Podemos ser tudo que ainda resiste entre a vida como conhecemos e o fim de toda a existência. O mundo quer nos testar. Para ver se consegue.